Chegou o mini climatizador 3 em 1 que vai revolucionar seu conforto. Ele ventila, umidifica e climatiza o ar em segundos, com 3 velocidades ajustáveis, tanque de 600 ml para água ou gelo, além de função timer para você usar no trabalho, no quarto ou até na hora de dormir. Compacto, portátil, silencioso e ainda com LED 7 cores. Ele refresca o ambiente e deixa sua rotina muito mais agradável.